Deputada bancária de CNRT, Bendita Muniz Magno, considera que o 8 Governo tem é capacidade de executar o Orçamento Geral do Estado e Parlamento Nacional aprova. to agora o pagamento subsídio para Frontline. Deputada oposição, não existe governo a o pagamento subsídio Frontline do decreto anterior. O Parlamento Nacional aprova ou não o Fundo COVID e a proposta orçamento retificativo. Foi né, dão, e, amos, o D. Ramos, Ministério da Saúde.

Tamba ita la respeita ema direito. ita manda ema atubahal idan bahal idanaba saiema sai vitima mabe ita la respeita direitu dan idanema hau fonafating kat presidente republica e direito veto, tamba ita la ita sobre ita la hela. Ita la tamba, nebe, ita ita tiona. ita be hela, bahaldecretoledeeolei itlaoselliorael itlaoslaa orsamentueita aprovationa itala koi a gestão de dia. Não é que o governo faz, não é a capacidade para tabela implementar. Além de né, deputado do Banco da Joaquim dos Santos moço se preocupa, também o governo se dá o pagamento do subsídio da equipa Linha Frente. Mas que a equipa Linha Frente, Cira, continua a o serviço macaco de luta contra a Covid-19 e a Timor-Leste. Cira, você sabe, né? para você, você é minha senhora, deputado favorita ministério competente resolve o problema Há preocupação iraquenê, representante do governo e do Parlamento Nacional, ministro do assunto parlamentares de comunicação social Francisco Jerônimo Ateten. Governo se cumpre promessa oricê, o subsídio para equipa linha frente será. -se. sei lá, sei lá la capara a Tselo Frontline, Sira. Ser de direito e Rana Fati. Mas se ser em salário de Sira e a Frontline e a subsídio da Queta, o ser em salário fulvulan ser sim na Fati. Salário fulvulan ser sim Fati. Frontline e em subsídio sim, a MCRE, a Tunê Bel Selo. Mas se ser em salário de Sira, antes nem Ministro de Finanças, Rui Gomes declara: Governo Serrala pagamento de subsídio para a equipa Linha Frente Sira e a Tempo Badak. Fátima Pereira, Eliogaio, GMN.